Hallelujah, come on, get happy, get ready for the judgment day. The sun is shining, come on, get happy, the Lord is waiting to take your hand. Shout hallelujah, come on, get happy, we're going to the promised land. We're heading for the river, throw your sins away in the tide. It's all so peaceful on the other side. Forget your troubles, come on, get happy, you better chase all your cares away. Shout hallelujah, come on, get happy, get ready for the judgment day. A gente praticamente está tentando fazer exatamente como ela fazia no show dela, no caso, exatamente a coreografia original que a Judy Garland fazia no show. As outras a gente está sempre adaptando, a gente vai tentar adaptar, vamos tentar achar no corpo da Cláudia também como tudo isso vai funcionar antes. Não é só jogar a coreografia, a gente vai tentar achar como que o corpo responde e aí a gente vai extrair o máximo para chegar na Judy Garland. Viaja um pouquinho mais aqui, agora trabalha. Isso. Tá bom, tá ótimo, você faz. By the boss. Se você assiste ela dançando nos filmes, ou você vê que é muito pessoal. Sempre tem alguma coisa, e muito dela, né? Ela já, o corpo dela já agia de uma outra forma, alimentado por outras coisas. A vida dela não era fácil, né? Também, ao mesmo tempo, no palco era onde que ela se realmente realizava. Eu acho que era o único lugar que ela tinha domínio total, que ela realmente podia falar, isso é meu. E ela dominava mais do que ninguém. Uma mulherzinha de 1,5 metros, era um monstro, né? Ela entrava no palco, um Koenig Horror era pequeno para ela. A gente vai ter que chegar nessa de entender a magnitude de estar dentro do palco e você dominar isso tudo, essa energia que ela tinha de conseguir dominar as pessoas. Um trabalho corporal que era só dela, ela era tensa, ela sempre tem uma tensão, mas ela nunca perdia o foco, ela sabia muito bem, mesmo com toda a ansiedade que ela tinha dentro do palco, ela sabia muito bem como vender isso. Ninguém parava, acho que você segue ela em cada momento, cada gesto, ela inventou gestuais que eram só dela, que ninguém antes tinha, que ninguém fazia. É uma energia fora do comum.